Olá, pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para te mostrar as minhas leituras do mês de abril. Ainda estou levemente atrasada. Olha, eu vou contar uma coisa para vocês. Eu sempre brinco que o mais fácil é ler, o mais difícil é colocar essas resenhas em ordem. Mas vamos lá, sem maiores demoras, quero mostrar para vocês como foi produtivo o mês de abril, mesmo porque já tá quase na hora de mostrar os de maio. Em abril eu li 12 livros, 7 internacionais, 7 estrangeiros e 5 nacionais. Isso é uma coisa que eu não gosto tanto. Eu quero ler mais livros. O meu foco é sempre ler livros nacionais, principalmente. Tô sempre de olho aqui para melhorar isso. Mas foram ótimas leituras. Eu quero mostrar para vocês rapidamente quais foram os livros que eu li em abril. O primeiro livro eu vou mostrar pela ordem de leitura, tá? O primeiro livro que eu li em abril foi Billy Budd, de Herman Melville. Não sei se é assim que fala o nome dele. É uma novela da coleção Arte da Novela da Grua Livros, editora Grua, que eu gosto bastante. Eu recebi esse livro aqui num kit maravilhoso que o pessoal super querido da Grua me mandou. Gostei bastante, ainda tô devendo a resenha, vou fazer. Segundo livro eu recebi da editora Instante, uma editora super querida, parceira aqui de uma literatura que eu gosto muito. E eu tava louca para ler esse livro, porque foi o primeiro livro, foi a partir desse livro que eu comecei a acompanhar o trabalho lindo da editora Instante, O Amigo, da Sigrid Nunes, um romance muito bacana que ganhou o National Book Award de 2018. Tem resenha dele aqui, bem bacana, adorei. Olha essa capa, olha esse cachorro, fiquei doida por causa desta capa. Um livro que conquistou o meu coração, que eu amei, A Palavra que Resta, do Estênio Gardel. Um lançamento super bonito da Companhia das Letras, que eu tive o prazer de participar da cabine de imprensa com o autor. Gostei demais. Tem resenha dele aqui, super recomendo. Muito, muito bom. Depois eu li, me ajeitar aqui, A Vida Mentirosa dos Adultos, um livro da Intrínseca, da talentosíssima Helena Ferrante. Eu gosto muito dos livros da Ferrante, mas eu sei que ela divide opiniões. Tem gente que ama e tem leitor que não gosta. Eu sou do time que gosta. Ainda não li todos, mas quero ler. E esse aqui eu li para a nossa tag 12 livros para 2021 em abril. Foi uma leitura muito boa. Tem resenha dele aqui também. Em abril eu tô bonitinha nas resenhas. Mesmo não posso dizer demais. Aqui pelo Kindle eu li O Diabo e Outras Histórias do Tolstói para o nosso clube em parceria com a Companhia das Letras. Na verdade, eu li em e-book, mas eu li também alternando na edição antiga da COSAC, na IFC, que eu ainda tinha, que é maravilhosa. Mas a companhia relançou, e esse daqui que eu li no e-book é da Companhia das Letras, tá? Depois eu li Eu e Esse Meu Coração, um romance super gostosinho da Cici Hunter, que eu já tinha lido o livro dela. E esse aqui é da nossa parceira, editora Jangada. Olha que capa bacana! Tem resenha também. Depois eu li Antônio, uma sinfonia, um livro que me surpreendeu sobre uma maestrina. Gostei bastante. Vai virar filme, não sei se já virou, da Maria Peters. É um lançamento da Planeta de Livros Brasil, nossa parceira querida. Gostei bastante desse livro, tem resenha. Li favoritadíssimo, amei, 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 entrou pro top 5 da vida, adorei Pachinko, maravilhoso, recomendo para todo mundo, amei. Min Jin Lee arrasou nessa história, nessa saga de uma família coreana que migra para o Japão, adorei, lindo, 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 lindo. Leiam, se você gosta de um livro bem escrito, esse com certeza vai te agradar. Intrínseca,
Foi o livro da nossa leitura coletiva de abril, LC Mãe Literatura. Tem live dele aqui e também tem resenha. Adorei. Li também, que eu estava louca para ler Os Tais Caquinhos, da Matércia Pontes, uma querida da Companhia das Letras. Tô devendo a resenha, mas é um livro muito bem escrito, muito diferente. Gostei. Não posso dizer o mesmo deste livro. Não gostei. Não gostei do livro. Não gostei do final do livro. Mas eu acho que toda leitura é muito válida. E eu sempre falo que o livro, quando é polêmico, a discussão dele é sensacional. Isso foi acontecer no nosso clube da leitura, Clube Mãe Literatura de Abril. Nós escolhemos esse livro aqui, Por Trás de Seus Olhos, da Sarah Pri... Eu nunca sei falar o nome dela. Sarah Pinborg, que virou série. E este livro aqui deu uma discussão ótima. Ótima! E não é porque eu não gostei que você não deva ler, porque cada leitura é muito subjetiva, né, gente? Então, leiam aí, depois vocês me falem o que que vocês acharam. Se você já leu, deixa aqui nos comentários que eu vou gostar de saber. E a discussão foi sensacional. Tem resenha dele aqui também. Terminei também um livro que eu tava muito curiosa para ler. Sentença de Vida, da doutora Márcia Rachid. A doutora Márcia é uma infectologista que trabalha com HIV. Esse livro aqui bonito, olha essa capa que linda da Máquina de Livros. Ela traz depoimentos, lembranças e citações de tratamentos de pacientes com HIV. Gostei bastante. Essa literatura médica sempre me interessa demais. E para encerrar o nosso mês de abril, Cartas de Isabela. Eu tava doida para ler esse livro desde que eu soube do seu lançamento e as meninas queridíssimas da Inverso, que eu falo que a gente tem uma parceria afetiva para o resto da vida, que eu tive o prazer de conhecer, pessoal super querido lá do Sul, adoro. Elas me mandaram, né? Então, Cartas de Isabela, um livro sensível, bonito, escrito pela Isabela Fernandes e Barguem. A Isabela é jornalista e ela perdeu o marido, né, o noivo, acho que era o marido, né, no acidente da Chapecoense. E aqui ela conta através das cartas, e desde a época do acidente eu ouvia falar dessas cartas dela. Eu tava muito curiosa, olha que capa linda, um livro muito triste, mas muito bonito, que eu gostei bastante. Também preciso trazer a resenha para vocês. Então, são essas as minhas leituras de abril. Vocês viram que mês bom? Quantas leituras diferentes! Eu adorei, eu gosto disso, dessa variedade, né, de leituras: ficção, não ficção, romance, suspense, livros que eu amei, livros que eu não gostei tanto, mas a vida de leitora é assim, e é isso que é bacana, você lê de tudo. O pessoal aqui na cozinha tá animado. Gente, volto logo com as leituras de maio. Me contem, o que vocês acharam das minhas leituras? Gostaram? Querem ler? Ficaram curiosos? Leram alguns desses? Me digam aqui que eu vou adorar saber. Se inscreva no canal, isso me ajuda bastante. E deixe aqui seu comentário, seu joinha se você gostou, tá bom? Um beijo, ótimas leituras e até a próxima!